Ora viva o nosso muito bom dia, boa tarde, boa noite para si que acompanha o programa Conversas na Record Digital Angola. Nós estamos aqui mais uma vez para conversarmos com uma individualidade de cada província de Benguela. Mas antes, pedimos para si que não esqueça de colocar um like nas nossas páginas, no Instagram, no Facebook e aqui no YouTube. Colocar aquele selinho aí, um toque no YouTube. Hoje temos mais uma convidada. Desta feita é a Liniane. Sim, Liniane, está tudo bem com você? Está tudo bem, graças a Deus. Então, conta-nos um pouco o seu percurso profissional como maquilhadora profissional também. Bem, eu comecei a maquiar, acho que no final de 2016. A princípio foram coisas mais leves, maquiava um pouquinho bem, depois as primas pediam, as vizinhas pediam, as tias pediam, então as pessoas foram vendo o trabalho e foram aderindo, né? Começou um pouquinho por aí, depois fui fazendo alguns cursos, o último fiz em maio com a senhora Karina, que é brasileira, fiz um curso online e tu continuas. Hoje continuas a trabalhar? E tem recebido muitos clientes. Olha, até porque no off nós estávamos a conversar que tu és uma maquilhadora profissional muito solicitada aqui em Benguela. Graças a Deus, sim. Nessa altura da pandemia diminuiu um pouquinho, claro, porque não se pode brincar, o contacto é muito próximo com a cliente. Então diminuiu-se um pouquinho a quantidade de atendimentos, mas graças a Deus tenho trabalhado. 2015 e 2016, se a memória não me escapa, a Liniane foi Miss... Foi em 2015, participei no concurso Miss Benguela, fui eleita a primeira Dama do Honor, então as coisas foram mesmo até acontecendo a partir desse tempo, né? Porque exigia um pouquinho mais de visibilidade para mim, tinha que me preparar um pouquinho melhor, tinha que estar um pouquinho mais, ser um pouquinho mais vaidosa, então as coisas foram começando mesmo nesse período. E já agora, quem é que lhe motivou a participar no concurso Miss Benguela? Olha, eu acho que, de certa forma, minha mãe, meu pai era um pouquinho contra isso. Acho que os pais são, geralmente são mais rigorosos, que têm medo, né? Mas acho que a minha mãe, e às vezes as pessoas, eu como sou um pouquinho alta, então as pessoas às vezes perguntavam, já participaste? Então acabei indo. É, com este percurso bonito que explicaste aqui, um bom percurso de vida, isto também fez com que tu fosses hoje quem tu és, né? Uma mulher mais virada ao próximo e que sente a dor dos outros. E fez com que tu também estivesses viradas a projetos sobre filantropia. Pois, sim. Através mesmo da participação no Miss Benguela, que eu comecei a interessar-me mais pela ajuda ao próximo. Claro que já fazíamos, de certa forma, de uma forma mais pequena, né? As pessoas mais próximas, as pessoas que tinham dificuldades, mas graças a Deus esse percurso mesmo de no Miss Benguela ajudou-me muito mais a pensar no próximo. E no meio disso tudo, muitas pessoas conheceste, e a pergunta que eu quero lhe fazer agora, tens muitos amigos? Muitos amigos é complicado, principalmente nos dias de hoje. Eu acho que a amizade é uma palavra muito forte e engloba muito as coisas. Então, há muitos amigos, eu acho que não. Eu conheço muita gente. Por causa da maquiagem. A maquiagem me possibilita conhecer muita gente. Miss Benguela também, né? Mas a maquiagem vem muita gente para aqui, então me possibilita conhecer muita gente. Mas muitos amigos eu acho que não. Ainda neste lado das amizades, preferes as amizades antigas ou as de hoje que tens? Eu acho que não é uma questão de preferências, porque isso vai depender de cada pessoa. Há vezes que tu conheces pessoas há um ano, meio ano, e tu dás-te bem com essa pessoa. Tu
te revês naquela pessoa. Então depende muito da pessoa, estás a ver? Existem pessoas que eu tenho contacto que, mais antigas, nas pessoas mais antigas que eu tenho contacto, que eu falo, que eu gosto, mas também existem pessoas de agora que eu tenho um amor muito grande. Então acho que depende da pessoa. Sabes cozinhar? Olha, eu não sou boa para salgados, mas para doces eu sou, acho que sou muito boa. Mas já cozinhaste alguma vez? Já eu cozinho. Cozinhas normalmente? Sim, cozinho bem. E se pudesses, o que é que mudarias, né? Olha, eu gosto muito do meu corpo. Sinceramente, gosto mesmo. Mas eu acho que as minhas bochechas, porque tenho que fazer uns contornos muito agressivos para diminuir. E o que é que farias por amor? O que é que eu faria por amor? Ah, eu acho que me doaria, né? Acho que eu sou uma pessoa, às vezes sou muito intensa, então o que é que eu faria por amor em específico? Acho que me doaria, acho que é a prova de amor mais bonita, né? Qual é a oportunidade que gostarias de ter, que ainda não te veste? Que eu gostaria de ter... eu acho que... eu não sei porquê, porque eu acho que as pessoas realmente criam as oportunidades. Eu acho que se tu batalhas, tu realmente queres alguma coisa e batalhas, tu consegues. Então, acho que as pessoas, de certa forma criam as suas oportunidades, né? Então, não tenho alguma coisa assim específica, porque eu estou a trabalhar gradualmente, com passos não tão pequenos, mas estou a trabalhar. Então, acho que as oportunidades vão surgindo através do trabalho mesmo. Agora, nós temos aqui uma série de palavras para que possas comentar essas palavras. Queremos saber para si o que é felicidade para si. Felicidade para mim acho que é estar com os meus familiares, com os meus pais, com os meus irmãos, sobrinhos. Eu acho que é ter a cabeça em paz, ter... uma vida boa, sem magoar as outras pessoas. Então, eu acho que felicidade, para mim, resume-se em ter paz de espírito. Injustiça? Bem, eu acho que é algo negativo. Ninguém gosta de ser injustiçado, né? Yeah. Tem uma outra palavra, amor. Amor. Amor acho que é o sentimento mais puro que existe. Acho que é bom amar, é bom ser amado. Então acho que é o sentimento mais puro e mais belo que existe. Família. Família acho que é tudo, né? Para todas as pessoas, acho que família é tudo. É o meu pilar, são aqueles que estão aí quando eu não estou bem. Então família para mim é tudo. Hoje és uma empresária, tens o teu negócio, uma empreendedora de sucesso nesta tua área. Como é que tens gerido a questão familiar e com esta correria de vida hoje? Não vou dizer que é fácil, né? Porque realmente não é. Existem vezes, alturas, que eu às vezes começava às 10 horas da manhã e só terminava 2 horas no outro dia. Então era muito complicado. Agora já mais ou menos, por causa da pandemia, como eu disse, as coisas reduziram um pouquinho, os atendimentos estão um pouquinho mais reduzidos, mas não é nada fácil, não é uma tarefa fácil. Mas graças a Deus eu tenho conseguido conciliar as duas coisas, ter atenção no trabalho e na família também, né? Okay. E já agora estamos a terminar o nosso programa Conversas na Record Digital. Uma palavra para este programa. Watson! Não podia deixar de ser assim, porque tu sabes que eu sou mesmo assim. Então, eu acho que é um programa que tem vindo a crescer muito. Eu realmente admiro muito a pessoa que o Watson é, o criador da Record Digital. Então, eu queria dizer que continuem o vosso trabalho. Eu gosto muito, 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 muito de vocês. Infelizmente chegamos ao fim no nosso programa Conversas da Record Digital, aqui no nosso canal de YouTube Record Digital Angola, com a nossa querida convidada Liniane
Muito obrigado por teres acedido o nosso convite e desejamos todo o sucesso do mundo nesta vida e nesta profissão. Muito obrigada, eu que agradeço, né, pela disponibilidade, pelo convite. Então, de coração, muito obrigada. Ok. E assim, caro telespectador do canal do YouTube da Record Digital Angola, não esqueça de colocar um like nas nossas páginas, no Instagram, no Facebook e aqui no YouTube, colocar aquele selinho aí, um toque no YouTube, e nós pela próxima voltaremos com mais um convidado aqui no Conversas na Record Digital Angola. Um forte abraço, estamos juntos.